Salve, salve, rapaziada. Bem-vindo a mais um Caçador, rapaziada. Hoje, rapaziada, eu tô de volta mais uma vez na Mata Assombrada, galera. Onde eu avistei, aí no último vídeo, eu avistei a criatura, né, galera? Uma criatura muito sinistra. Tudo indica, galera, que era um palhaço, galera. Naquele dia, daquele vídeo, daquela gravação, tudo indica que era um palhaço. A câmera deu pra pegar a imagem bem direito. Com certeza, rapaziada, era a imagem de um suposto palhaço. Então hoje, rapaziada, estou voltando. Só que dessa vez, rapaziada, estou voltando na noite, sozinho, mais uma vez, para ver se eu consigo revistar alguma imagem dessa criatura tão sinistra que é na Mata Assombrada, onde desapareceu ultimamente uma criança, galera. Que ela ia para casa da sua avó e no meio do caminho, rapaziada, ela foi raptada por alguma criatura. Ninguém sabe até hoje o que foi que aconteceu naquele dia, né? Como eu falei no vídeo anterior, muita gente relataram que foi uma caipora, né? Que raptou essa criança, né? Sumiu com essa criança, mas foi descartada que foi a caipora. Tudo indica, galera, que é um suposto palhaço que vem atacando nessa Mata Assombrada. E hoje estou de volta, mais uma vez, sozinho, para fazer essa matéria para você, para gravar esse conteúdo. Então, antes de mais nada, galera, você que está chegando aí agora, né? Não é inscrito ainda no nosso canal, se inscreva, deixa aquele likezão para fortalecer o nosso canal e motivar a gente a trazer mais conteúdo para você, rapaziada. Galera, tem muita muriçoca, muito pernilongo mesmo. Então é muito difícil, né? A gente gravar esse conteúdo para você nesse local, galera, porque é uma mata fechada e tem muito animal peçonhento. Então, galera, eu tô sozinho. Só que hoje, galera, eu trouxe aí meu 38ão. Hoje eu não tô completamente sozinho. Trouxe meu 38ão aí, porque é um local, galera, completamente assustador. E eu trouxe mais uma lanterna de reserva, né, galera? O local aqui, ó, completamente assustador, rapaziada, ó. No meio da mata. E hoje eu vou fazer essa matéria pra você. E eu vou ver se eu consigo captar mais uma imagem dessa criatura. Tudo indica, rapaziada, tudo indica que é um suposto palhaço que vem atacando aqui nessa mata assombrada, rapaziada. Então é isso, rapaziada. Deixa aquele likezão pra fortalecer o nosso canal. E vamos que vamos. Mais uma investigação na Mata Assombrada. Vou ligar aqui a outra lanterna para ficar mais top. E vamos que vamos fazer essa investigação. Sozinho, só eu e Deus, rapaziada, hoje. Uma mata muito sinistra. É um local, rapaziada, completamente assustador. Já é 6 horas da noite, já mais de 6 horas. Já passa das 6 horas, rapaziada. O sol já se pôs já, né? Só que hoje eu tô armado, rapaziada, ó. Trouxe meu 38ão. A última vez, galera, que eu vim, né, nesse local, eu avistei a criatura por aqui, né? Tudo indica, rapaziada, que era um palhaço, né? E hoje, galera, eu vou fazer uma investigação mais profunda. Ai, tem muita muriçoca. Vou fazer uma investigação mais profunda, eu vou entrar na mata, né? Galera, já tá completamente de noite já. O local, rapaziada, é completamente assustador. Minha mente, rapaziada, acabei de ouvir um barulho na mata. Tem alguém aí? É um canto do caboré, rapaziada. Ó. Tô todo arrupiado, rapaziada. Então, gravar esse tipo de conteúdo, galerinha, sozinho, é mais assustador ainda. É muito assustador.
Rapaziada, eu vou dar uma entrada na mata. Um pouco. Caralho. Que local assustador. Galerinha, minha mãe que ouviu um barulho. Eita porra. Olha aí, galera, ó. Olha, rapaziada, ó. Dá pra ver isso aqui, galera? Que sinistro. Olha, rapaziada, ó. Aqui com certeza, rapaziada, ó. Deve ser alguma tocaia, ó. Olha, galera, que acabei de achar. Aqui, galerinha, ó. Saco de xilito, ó. Aqui tem bola, galera. Meu pai do céu. Ó. Galera, tudo indica que esse local, rapaziada, é um local, é um esconderijo dessa criatura, né, que se esconde, rapaziada, para raptar as crianças que passam nesse local, galerinha, ó. Aqui tem papel de bombom, ó. Não sei se dá para pegar direitinho aqui, papel de bombom. É, saco de xilito, saquinho de amendoim. Eu acho que tudo indica, galerinha, que é pra atrair as crianças até esse local, galera, ó. Bola. Um vestígio, rapaziada, já encontrei, ó. O local é completamente sinistro. E eu acabei de ouvir algum barulho na mata. Tem alguém aí? Rapaziada, confesso que eu tô com medo. Apesar de eu estar armado, mas eu tô sozinho, galerinha. Tô sozinho neste local. É sinistro. Uma escuridão total, rapaziada, ó. Olha ali, galera, ó. Acabei de me arrepiar, passou um bicho lá no final, ó. Rapaziada, em minha mente eu vi algo passando lá no fundo. Agora, galera, já escureceu de vez. O local tá completamente escuro. Em minha mente, eu vi algo passar. A não ser se foi impressão minha, mas eu achei algo muito estranho. Minha Nossa Senhora, que porra é essa? Rapaziada, eu tô completamente arrupiado. Completamente arrupiado. Tem alguém aí? Que aqui dali. Porra, é essa, rapaziada, que tem aqui, ó. Meu Deus do céu. Que porra é essa? Rapaziada, acabei de achar algo estranho aqui, ó. Tem alguém aí? Completamente assustado, rapaziada. Eu acabei de achar um saco preto aqui, ó. Meu Deus do céu. Não tô acreditando, galerinha, que eu tô. Que eu acabei de achar. Galera, tudo indica, rapaziada, que é um corpo. Um feto de uma criança. Já tá completamente roxo. Por isso que tava fedendo, galera. Eu tava sentindo um cheiro muito estranho. Quando eu entrei aqui, próximo, já tá em alta decomposição. Tudo indica, rapaziada, que é um feto de uma criança recém-nascida.
Já tá completamente fedendo bastante. E roxo, galera, completamente roxo. Vocês ouviram isso aí, galera? Barulho na mata mais uma vez. Vocês ouviram, galera? Meu pai do céu, não tô acreditando, galera, ó. Tudo indica, galera, que é um corpo de uma criança dentro de um saco preto. Meu pai do céu. Eu não tô acreditando ainda. Rapaziada, será que é esse palhaço que tá raptando algumas crianças e jogando aqui? Galera, mas esse corpo aqui, galera, tudo indica, galera, que foi abandonado aqui, ó. É um feto de uma criança. E eu acabei achando aqui na Mata Assombrada, ó. Galera, eu vou deixar o local, porque eu tô sozinho, rapaziada. E eu tô completamente assustado, porque toda hora, galerinha, a gente vê barulho na mata. E eu tô vendo um vulto, galera. Não sei se é impressão minha, mas eu tô vendo um vulto. Olha aí, galera, ó. Um feto de uma criança, galera, ó. Já tá em alta decomposição. Tá completamente roxo, ó. Tá completamente roxo, rapaziada. Galerinha, eu vou deixar o local. Meu pai do céu. Galera, eu vou deixar o local. Se você tiver gostado do vídeo, galera, se vocês quiserem que eu volte aqui mais uma vez, deixa bastante like nesse vídeo aí, galera. Muito like mesmo. Pra mim voltar mais uma vez neste local e gravar pra você, rapaziada. Então, rapaziada, o vídeo de hoje foi isso, voltando na Mata Assombrada. E eu acabei encontrando, galera, todo esse vestígio e um feto de uma criança. Então, rapaziada, eu vou encerrando o vídeo por aqui. Valeu. Meu pai do céu. É algo impressionante, rapaziada, que eu acabei de encontrar agora, rapaziada. Foi algo muito sinistro. Valeu, rapaziada. Até o próximo vídeo.